Estamos começando mais um programa Estação Hamburgo, sexta-feira. Sempre é uma alegria, uma hemorragia de satisfação iniciar esse programa às sextas-feiras aqui com essa bancada sempre maravilhosa. Aliás, todas as bancadas desse programa são demais. Boa tarde, Evandro Kaufels Martins. Schmitz. Martins Schmitz. Não, é Kaufels Schmitz. Porque meu primo é Martins. Ah, e ele é Kaufels Martins. Kaufels Martins, isso, exatamente, tá. Exatamente. Mas é um tranquilo, sabe, tranquilo, sim. Coração, tá sim, bom. Como é que tá, cara? Tá legal, não, eu tô muito feliz aí, sabendo que na Vale TV teremos em breve a fibra ótica chegando. O que tem de tudo de fibra ótica? Com certeza a qualidade da imagem e do áudio aí vai ser fantástico. E nós temos com grandes novidades... Estamos com grandes novidades também, né? na equipe, né? Então está entrando pessoas novas na equipe, o pessoal também está se destacando aqui na Vale TV, está indo para outros locais, então grandes transformações. A Vale TV realmente é um ponto de destaque na cidade. Oh, coisa boa, então estou falando aqui perto dos microfones, está saindo já aqui, se não estiver saindo a gente já não tem problema. Mas enquanto o Vanderlei... Fazer minha abertura aqui, muito boa noite a todos que assistem o Estação Hamburgo, e especial hoje a nossa colega ali atrás das câmeras ali, a Nahara, começando na Master, isso? No lugar do Vanderlei, que está aqui fazendo a técnica, a câmera e tudo mais. Um prazer estar com o Evandro, um prazer estar contigo, Luiz Fernando, da Poca Joyce está aí. Tá passando na frente das câmeras aí. Ah, Vanderlei, brincadeira, cara. Ô Vanderlei, onde é que tu vai, Vanderlei? Onde é que tu pensa que tu vai? Onde é que tu pensa que tu vai, cara? E é um prazer, aqui ó, é um prazer estar no programa hoje, quase que eu me atraso em virtude do trânsito caótico em Novo Hamburgo. Aliás, nós vamos falar muito de Novo Hamburgo. Mas prefiro o trânsito caótico do que uma violência exacerbada do jeito que a gente está vivendo aqui em Novo Hamburgo. Cara, tá demais a coisa. Como é que tá o meu microfone aí? Tá bem agora? Tá todo mundo me ouvindo aí? Ó, se você não estiver me ouvindo em casa, lembre-se, com a fibra ótica... Vocês vão me ver mais bonito. Mas ouvir não, a fibra ótica não tem nada a ver com o som, né? Não, ou tem? Sim, a qualidade também, do som também muda. Muito. Som? Cara, eu vou falar uma coisa pra vocês que eu como é que tu fala? Eu queria falar, só que eu não consigo falar. Como é que é? Uma hemorragia? É uma hemorragia de satisfação. Uma hemorragia de satisfação, cara. Saber disso, eu já sabia disso, né? Um tempo atrás já, que estava chegando a fibra ótica. Mas esse é um sonho aqui da TV... Vale TV, TV Novo Hamburgo, antiga TV NH, antiga TV Mais, porque a gente sofria muito quando eu entrei aqui na TV há 7 anos atrás, 8 quase. Nós trabalhávamos com uma handcam ali atrás, que é uma câmera de mão, e o sinal era muito bom. Nós sempre, o que nos falavam, os técnicos, assim, depois que tiver a fibra ótica, vai mudar tudo. É outro departamento. Qual é a mudança da fibra ótica, Ivan? A diferença é que hoje o sinal é transmitido via rádio, né? Então está sujeito às intempéries, né? Às mudanças do tempo, né? Um conector, se o conector não estiver bem, né, soldado, ou um vento virar uma antena. E a fibra ótica não, uma conexão direta, sem esse tipo de interferência. Então realmente muito mais estável e com outro nível de qualidade. A fibra ótica tem uma capacidade de transmissão, né, de áudio e de vídeo muito maior. O amarelo fica mais bonito na fibra ótica? Todas as nuances. Não, eu estou vendo lá, olha lá, que coisa maravilhosa, né? Ó, inclusive já temos um feedback, que é o famoso feedback do Canísio. Do Canísio? O Canísio falou o seguinte, ó: olá, imagem boa para ver vocês na bancada. Abraço. É o Canísio, provavelmente ele está no triplex. Tá, pergunta se ele está no triplex. Está no triplex, eu saber se ele informe-nos, tá fora, informe-nos. Tá. É. Sobre a tua onde tu, por onde tu andas. Queremos saber tudo. E principalmente se aí onde você está, Canísio, também estão ocorrendo assaltos. Tá em casa, Centro Municipal de Cultura de Novo Hamburgo, com tiroteio na frente, entrada de hospital com a bandidagem entrando. O negócio está feio por aqui, hein? Não,
horrível, cara. Vamos tá falar horrível. Um pouquinho sobre isso. Tá, né, horrível. Cara? Assim, ó, eu tenho. Minha sogra mora no Guarani. É Guarani e Vila Nova, entre. Próximo ao campo do Guarani ali, do Operário ali. E Vila Nova, naquela divisa ali, perto do Centro Social Urbano. E eu tenho medo de ir lá, cara. Eu tô com medo de ir lá, porque meu filho fica muitas vezes à tarde ali, eu busco ele à tardinha lá. E eu tô com medo de cruzar ali a Vila Nova, o Guarani, o Operário, pra ir pra casa, porque os fatos aí, apesar de que esses dias o Cauê, que tá, daqui a pouco tá chegando aí, tá na maquiagem ali, que é complicado deixar ele bonito, né? Ele levantou um dado aqui, que são dados, né? A gente tem que respeitar, que baixou a violência. Mas ela baixou, mas ela tá mais explícita, eu acho, pra gente. E isso aí é pior do que números pra mim, sabe? A gente tá perto da gente, essa violência. Eu tô apavorado, cara. Tá muito perto, tá muito perto. Eu tô apavorado. Eu, por exemplo, eu tô com medo de sair com 8 mil reais no bolso, assim, à tarde, né? Isso é muito... Tu não tá com essa. Se eu tivesse essa quantia ainda no bolso, eu nem ia sair de casa. Tu nem saía de casa, tá muito bom. Olha, mas a coisa tá feia. Como é que foi? Como é que tu recebeu essas notícias, Evandro, do hospital, por exemplo? É lamentável. São as brigas de facções, manchetes, né? Mas tudo originado, né, na briga do tráfico de drogas, né? Com certeza, né? Então a solução está mais assim na raiz, né? De realmente de tratar o problema das drogas com mais eficiência. Essa que é a questão. E daí tem gente que diz, não, mas ok, mais um bandido morto, tem gente comemorando. Mas não, mas aí respinga também nos inocentes e tal, então não é por aí a coisa. Realmente a gente tem que tratar na causa dos problemas, que é a educação, a questão de fornecer lazer, cultura para a população, para eles não ficarem na vadiagem, vamos dizer assim, para cometer crimes, né? Olha, chegou uma pessoa na nossa bancada que tem uma missão muito importante na cidade de Novo Hamburgo, que é auxiliar na cultura, né? Cauê, muito boa tarde, tudo bem? Boa tranquilo? Tarde. Conseguiste chegar? Atraso, né? Apesar do, não, sem problema nenhum. Para quem não está sabendo, choveu muito antes da gente chegar aqui na TV. Aliás, eu queria perguntar para a Silvana está por aí ainda? Silvana, estamos no Face, Silvana, não? Estamos no Facebook? Estamos no Face, ao vivo e a cores no Face. Linda, irmão, que nem diz o lá, coisa bonita, cara, viu? Olha aí. Então, Cauê, como é que foi para chegar aqui? Problemas centro também? Complicado. É, centro bem complicado, né? Mas é aquela coisa de sexta-feira, ainda um pouco do verão, calor, muita gente saindo. E pressa, né? Será que ainda tem gente indo para a praia hoje, hein? Olha, eu vi bastante gente com carro cheio no caminho, né? Mas é engraçado que o trânsito ele é um reflexo muito engraçado da sociedade, né? Porque as pessoas parece que quando chove ficam mais nervosas. Eu tava bem nervoso hoje, Gerson. Se esse recado for para mim aí, eu tava bem nervoso mesmo na vida. Tá louco, velho. Que trânsito. Não te encontrei no trânsito, mas que bom que eu não te encontrei no trânsito. Tá horrível, cara. Demorei 20 minutos, cara, da Júlio de Castilhos ali com a Bento Gonçalves até aqui na TV, que é na Federico. 20 minutos, cara, demorei. Negócio que de bicicleta eu demoro, quando eu venho às vezes de bike, eu demoro 5 minutos, de carro, às vezes demora um pouquinho mais que a bicicleta, mas hoje demorei 20 minutos. Tá? É uma solução, uma solução, claro que a cidade tem muito mais coisa para resolver, mas poderiam ter no breaks, né? No, nas sinaleiras. Ah, que quando as sinaleiras desligam, é que causa esse caos, né? Sim, é. Interessante essa medida aí mesmo. Não, o cara entende tudo. Hoje nós vamos aprender um pouco mais sobre fibra ótica. O Evandro, que é a primeira vez que eu vi o Evandro na minha vida, assim, que eu soube de quem se tratava o rapaz, e ele mexia já com esse negócio de internet, e quando a gente escutava aquele barulhinho do... Sim, sim, do modem. Do modem discado ali. Meia-noite só precisava, porque ele contava só um pulso. Era pulso na época, né? Velocidade 2400, tu tinha que ter uma linha de alta qualidade, né? Uma linha telefônica e um gravador também para gravar os jogos, os programas. Eu me lembro que a primeira coisa que eu vi, a primeira foto que eu vi na imagem, no Yahoo, não, no KD, sim. Eu botei uma procura lá da Ferrari para ver Deus um carro. Céu. Eu acho que eu demorei uns 14 minutos para ver uma foto. Ia baixando assim a foto, né? E até tu conseguir ver. Hoje o meu filho fica bravo se demora 4,2 segundos para abrir um vídeo no YouTube, né?
E o teu filho tem? Tem, ele sabe mexer já. Quantos anos ele tem? 2,5. 2,5, já tá mexendo. Sim, já tá indignado com a velocidade. A nossa geração era mais pacienciosa, né? Porque pra ver uma foto a gente tinha que esperar às vezes 14 minutos, né? Então... Pra jogar um videogame tu assoprava ali a fita. É, passava borracha, assoprava. Ah, mas vocês são velhos, né? Pelo amor de Deus, para! Cauê, alguma coisa pra cultura que a gente possa já... de antemão aqui, por exemplo, o que vai acontecer com as praças de Novo Hamburgo, como é que está essa situação? O carnaval acontece mesmo dia 22 de abril, é isso mesmo? Dia do descobrimento do Brasil, nós vamos descobrir o carnaval em Novo Hamburgo. Isso aí é matéria digna de Fantástico, hein, cara? O carnaval 22 de abril vai sair no Fantástico. Não é uruguaiana, né? Uruguaiana, geralmente, que é o último carnaval do Rio Grande do Sul. Vamos ganhar deles esse ano. Vamos ganhar. Não, mas eu acho que vai ser um tempo suficiente, né, para as escolas se adequarem à nova lei. Antes tarde do que nunca. É, antes tarde do que nunca, né? E eu acho que vai ser só o primeiro ano, né? A tendência é que não aconteça no ano que vem. E pelo que eu sei, né, porque o carnaval não é um assunto da minha alçada na secretaria, mas estando lá, né, mas não vai ser um carnaval competitivo esse ano, né, vai ser um carnaval festivo, não vai ter... Opa, já não vai, é verdade, não vai valer medalha. É, eu acredito que não, né, então... É. Mas isso está sendo tratado com as escolas, eu acho que eles podem dizer, porque uma coisa, pelo menos, que eu estou gostando de ver é que as escolas estão decidindo o que é melhor para elas, né, então... Pela questão de tempo, né, e também não vinham ensaiando, como não tinham certeza que o carnaval seria em fevereiro, né, não se ensaiou em dezembro, com exceção, acho que é Cruzeiro, talvez tenha ensaiado, ou protegidos, né. Que eles acham que o ano todo mantém uma regularidade, né, nos ensaios. É porque é uma festa, né, cada ensaio também é uma festa, arrecada para a escola, né, então, mas... Qual é a tendência ano que vem de voltar para a data original, será? Ah, eu acho que... Nem se falou nisso, na verdade, né? Porque tem tanta coisa para organizar na secretaria, né? Que... É que, na verdade, acho que nem pode fugir muito dessa data, né, cara? É uma festa nacional, né, cara? Eu acho que não, mas o foco agora é o aniversário da cidade, né, na verdade. O carnaval vai fazer parte da programação, né? Então, são 90 anos, não pode passar em branco, né? Então, por mais que tenha toda a dificuldade do início de gestão, de não saber como é que estão as coisas exatamente, mas eu acho que os 90 anos tem que ser prioridade, né? Mas eu acho que eu posso falar um pouco da cultura ali, que essa semana, como muitos sabem, outros não, eu trabalho na assessoria lá do vereador Issuri, e estamos visitando secretário por secretário, como são novos, né? Então estamos visitando cada um, escutando suas ideias, planos e tal, e apresentando também algumas demandas que a gente vem acompanhando na cidade para cada secretário em cada pasta, né? E estivemos essa semana que passou na cultura, né? Inclusive vi meu amigo Cauê lá com uma marra, assim, o óculos do como é que é? Do Jack Nicholson. Ah, é? Até pude tirar uma foto com ele na ocasião, tirei uma foto. Mas a gente conversou muito com o Ralph ali, uma conversa aí de quase 2 horas, e eu fiquei muito esperançoso, viu, gurizada da mesa aqui, principalmente o Rodenbusch, que tramita na cultura, e eu fiquei muito esperançoso, cara, de ver um cara que tá com também esperança de deixar um legado aí pra cidade, mas, como ele mesmo falou, não um legado de coisas que ele fez, mas que coisas que vão seguir dali para frente, que ter um... Como é que eu vou dizer? Uma continuidade. Exatamente. Que até hoje, em todas as administrações, não estou falando de partidos, de todas as administrações, não se teve uma engrenagem, sabe? Não se criou uma engrenagem na cultura, que a cada ano que passa, essa engrenagem continue andando, dependendo das pessoas que estejam ali, certo. E cada vez melhorando essa engrenagem. Eu escutei isso do Ralph, um cara que eu sou, posso dizer que sou fã, assim, um cara que eu sei que batalha aí pela cultura, e eu não tenho autorização para falar por ele, mas eu digo que eu tô confiante aí, para todo mundo que eu falo, que tramita na cultura, eu falo, cara, tô depositando fé nesse cara aí, a equipe que tá com ele, e vi dele falando, que tá cobrando muito da equipe, que a equipe tem que mostrar trabalho. Vai ter que mostrar trabalho, então eu gostei muito. As outras administrações que passaram ali, claro, deixaram alguma coisa legal, cada uma, mas eu acho que poderia ser muito mais. Poderia ter feito muito mais coisas, poderia ter buscado muito mais coisas para a cultura, e eu estou muito confiante, cara.
Eu também. A conversa que a gente teve foi muito interessante também. Acho que nossa cultura... Agora vai melhorar o programa. A nossa cultura vai ficar cada vez melhor. A gente vai para um pequeno intervalo e já volta em seguidinha, porque afinal de contas, a nossa mesa vai ficar ainda mais colorida. Não saia daí!